Como cidadão de Petrolândia, onde vivo desde o meu nascimento, dando o meu melhor para que a cidade devolva aos seus um bem-estar social com saúde e paz, quero fazer um apelo às autoridades locais, assim como aos que a amam e a consideram. É uma cidade que há 30 anos foi deslocada em função da barragem de Itaparica e teve a oportunidade de ter uma das infraestruturas mais bonitas do país, já corrigindo todos os erros cometidos em outras cidades. Foi a cidade dos meus sonhos. Mas, infelizmente, a corrupção atrapalhou e a fez sem uma arborização adequada, com ruas estreitas, iluminação precária e um saneamento de fazer vergonha a qualquer cidade do Brasil. Tudo isso há pouco tempo, entre 85 e 87. Depois de tantos erros e raros acertos políticos ao longo desses 30 anos, está acontecendo uma ocupação de terra dentro do perímetro que a CHESF entregou à Petrolândia como zona industrial, sendo que parte dessa zona industrial já foi ocupada sem que, além de nenhuma providência tomada, pelo menos houvesse uma preocupação em definir ruas mais espaçosas para nosso município, ou então reservasse uma área para a zona industrial, como foi determinado no plano diretor em 1987. E o modelo de infraestrutura da invasão fez com que nascesse um bairro onde não tem praças nem ruas largas, com muitos becos e sem condições de uma boa iluminação, saneamento básico, gerando uma violência por falta de espaço físico para lazer, esporte e saúde. Porém, hoje, nesse momento, está acontecendo outra invasão dentro do restante da área. E novamente, as pessoas não estão preocupadas em deixar, pelo menos para a cidade, que eles tiram seu sustento e lucram tanto com ela, uma praça larga, com ruas largas, o que traria um benefício enorme, gerando bem-estar social na sua velhice ou dos seus filhos e netos. Ou seja, nenhum deles está preocupado com o próximo. Estão simplesmente querendo lucrar com cada metro de terra. E não aparece nenhuma autoridade do poder público, inclusive prefeitura, meio ambiente, etc., que interaja nesse momento para sanar um problema futuro, visto que depois dos erros cometidos hoje, vão pesar nos prejuízos públicos amanhã. Ou seja, vai ser prejuízo para quem errou com interesse próprio e para quem não errou. Portanto, gostaria de deixar minhas palavras. Imagine Petrolândia com esse rio que é um mar, que tem nas suas três entradas um dos visuais mais belos do estado, além de outras belezas que existem e dá orgulho a quem é filho desse lugar. Ganhasse uma tão necessitada avenida larga, com praças de 20 metros, calçadas de 3 metros, sem ser virada para o sol, e ruas de 11 metros, toda arborizada com ave nativa e aves frutíferas, tendo 3 quilômetros de extensão, seria um Central Park, em um dos bairros ligados ao perímetro urbano, ou ao assentamento, facilitando o escoamento da produção, socorro rápido a seres humanos, entre outras vantagens que poderia tirar. Ora, numa avenida bem feita, até um quiosque vale mais do que uma casa. E que essa avenida iria dar a Petrolândia o título de uma das cidades mais bonitas do estado. É, realmente, eu fiz uma reunião com as pessoas, mostrei todas as vantagens, mas o egoísmo venceu por causa de metade mais um. Lavei as minhas mãos, mas ainda faço um apelo às autoridades que tome alguma providência a respeito. Não para prejudicar ninguém, mas para organizar um bairro que está nascendo e pode ser o orgulho de Petrolândia e pode dar um bem-estar aos filhos de Petrolândia no futuro. Fica aí, prefeito, vereadores, poder judiciário. Vamos fazer alguma coisa por Petrolândia, cidade que nos dá tanto, cidade que nos alegra, cidade que deu lucro a tanta gente que veio de fora morar aqui, tanta gente que chegou aqui e melhorou de vida. Se preocupe,
com essa terra mãe que vocês pisam em cima, com essa terra que nos dá alegria, com essa terra que dizemos que é nossa, que cantamos o hino dela. Fica aí a minha dica. Muito obrigado.